Ó, hoje em dia tudo é um tema a ser abordado. Você tinha escutado falar na gordofobia? É meio complexo também esse tema aí, né? Sim, lógico que é. Sabe por quê? Na minha infância, eu não era gordo, gordo, gordo. Ele é muito magro, Eu já tinha teta naquela época. E aí o pessoal falava, ah, ele tem teta, ele tem teta. Você acha que já era uma espécie de uma gordofobia naquela época, só pelo fato de eu ter teta? Eu acho que é mistura um pouco de bullying, né? Porque a gente não sabe nem diversificar o que é o que mais hoje, né? Mistura um pouco de gordofobia com bullying. O João Gabriel descia meu braço num piá lá na escola. Você chamou ele do gordinho? Não, eu ficava apertando a mamica. Puta, que troço mais horrível. Ah, mas isso também é, porra, aí é foda, né? Apertar mamica, mas é no impulso. Que é tão, Mas é que é tão fofinho que é gostoso de ficar. Vale, é gordo fofinho. Só que nós não temos propriedade, eu acho, para falar do tema, porque você assistiu o Quilos Mortais? A mãe se acha gordinha? A mãe assiste o Quilos Mortais para se sentir bem. Quero merendar pão com mortandela. Viu, mas será que a gente não tem propriedade mesmo, amor? Eu cheguei nos 3 dígitos pela primeira vez na minha vida. Eu cheguei nos 3 dígitos, não parece. Ultrapassou, já tem 103. Se eu tivesse 2,5 metros, eu seria magro. E eu me preocupei pessoalmente e eu quis emagrecer. Mas eu querendo emagrecer, será que eu tô sendo gordofóbico por eu querer emagrecer? Tem que partir do princípio de se sentir bem. Se a pessoa se sente bem gordinha ou magra, né, é a prioridade dela, né? Não precisava de um gordo pra falar disso. O Guizão. Sim, é bom pra conversar sobre isso. Mas como é que o Gui tá lá na cidade grande, lá lidando com o celular? Como é que eles vão atrair Mas chama um ato pra ele comer alguma coisa aqui? Um almoço, um churrasco. Já sei, peraí. Ó, quando fala em comida, cai do céu. Surge. Nossa, Ana Carolina. Aqui a gente tá do lado da fogueira, só fazer um foguinho, né? Vamos fazer uma carninha? Nossa, de repente um churrascão gordo, nossa, suculento, um né? Um choppzinho, uma cervejinha. E quem sabe depois, caso o churrasco não supra, a gente encomenda até uma pizza, nossa, hein? Ouve! Meu Deus, o Lurinho funcionou! Você escutou a gente falando assunto sobre... Então, moço, né? A gente é parceiro, né, Gui? Ô, Gui, como é que você tá, meu Deus? Tudo bem? Tá boa? Gui. E aí, Gui, beleza? Tudo certo? Nós estamos aqui com o pessoal do Meio de Mato, veio a caráter. Tá na boa? Estamos. Daqui a pouco vai rolar um negocinho aí. Ah, não, mas beleza. O nosso tema que a gente quer abordar aqui é justamente, vem no meio aqui. O quê? Vem no meio. Dê dois passos pra lá, cara, pra ele poder ficar bem inteiro aí. Porra, você já tá fazendo gordofobia aí. Ele é muito magro, É isso o tema. Guilherme, você se considera gordo? Fala assim, eu sou gordo assumido? Porque eu não quero assumir. Não, eu sou gordo. Tô gordo e reconheço outro gordo. Ele é muito magro, Eu sou gordo, tem gente que fala que a gente não é gordo, gordão, né? Mas eu acho que gordo é gordo. Você ofende quando alguém chama você de gordinho, gordo? Não me ofendo. Eu acho que quando era mais novinho assim, já dava. Mas eu sempre fui gordinho, então todo mundo fala, ai, que bonito. Eu não gostava que pegava nas bochechas. Mas é que é tão fofinho. Ah, as tia pegava, ai, que bochechudo. Apertava, sabe? Daí se dá uma raiva. Agora... Valorinho, você perdeu a bochecha do Greca? Cuidado, mulher, não aperta tua bochecha. Ai, cuidado, eu não posso. Aqui, uma vez, bochectomia. Fiz um preenchimento hoje. Mas botou mais? Tá vendo? Olha aí, ó, bullying, tá vendo? Tô gordo e reconheço outro gordo. Você acredita na teoria da gordofobia? O que você acha da gordofobia, do cara que se dói quando você fala assim, seu gordinho? Ah, não tem, cara, porque que... Eu acho que é assim, eu sou gordo e reconheço outro gordo. Tem gente que fala assim, ah, mas você tem que se cuidar, ser gordo não é um tipo de vida. Cara, você ser um gordo saudável, entendeu? Eu faço todos os exames. Mas existe? Claro que existe, eu tô perfeito. Por dentro, tá tudo beleza. Você fez os exames? Fiz exame de sangue, fiz aquele bagulho de ultrassom, né? Aquele que vê tudo aqui, o abdômen inteiro. Ele vê fígado, vê intestino, não sei como é que ele viu. Fígado, cabe o caco dentro. Cabe o caguinho, né, caguinho? Vê fígado, vê tudo dentro. Daí eu fiz, o médico falou que tá tudo perfeito, do tamanho certo. Quando alguém me contou essa história, eu não sabia que existia o gordo saudável. Sim, existe o gordura saudável. Boa, eu sei que tem. Ó, gordura eu boa. Eu gosto de usar umas roupas meio justas. Ah, mas vou ficar muito feio, cara, não fica. Quando você aprende a se amar o seu corpo, caramba, você já viu. Eu vou pra praia, filho.
Eu vou de sungona aqui, ó. Sungona e vou andando todo mundo. Nossa. Cara, eu acho que não é nem gordofobia. É a pessoa que é idiota o suficiente pra achar. Ela sente vergonha por mim. Eu não tô sentindo e ela sente vergonha. Ou seja, eu acho que a pessoa que se incomoda com os outros. A pessoa tem que se rever. Cara, tem gente que nem tem gordura e tem vergonha de botar um biquíni, andar numa sunga. Ah, não, tô com umas gordurinhas mais. Tá. E ó, por ligar pra vida do negócio dos outros, não é feliz. O Gui, por exemplo, venceu a anorexia. Não, pior que teve uma época, eu dei uma emagrecida, né? Quando eu fui conhecer a Aline, assim, eu ficava focado, eu queria emagrecer, porque na minha cabeça, eu não arranjava namorada por causa que eu era gordinho, entendeu? Porque eu falava, só conseguia arranjar amiga, porque todo mundo quer ser amigo do gordinho, ninguém quer namorar um gordinho. E o gordinho realmente sabe cozinhar. Sim, sim. Ainda foi na casa do Guilherme, o que a gente comeu? Hambúrguer recheado com queijo. Não basta ser o hambúrguer, ele tem que ser... Recheado. É, mas é bom inovar, eu quero fazer um padrão claro pra vocês provar. Coisa boa. Eu vi no teu Instagram que você fez o padrão. Eu gosto. Eu adoro cozinhar, comer. Claro, tem que se cuidar. Não falo que come. Tem que comer. E não tem que ter vergonha no corpo. Tem gente que fala, ai, você não tem vergonha de falar de gordo? Cara, eu sou gordo. Tem gente que fala que eu não sou gordão, né? Ah, mas você não é gordão, aqueles gordão desse tamanho. Então, mas aí que tá. É isso que agora eu quero ver a empatia, Gui. Agora eu quero ver a empatia, Gui. Porque você fala tudo bem, porque você não é esparramado. Como você tem o gordo esparramado. Não, eu quando deito na cama, esparramado. Não tem como não ser. É aquilo que eu falo. Tem o gordinho e tem o gordão. Não. Gordo é igual pedra, filho. Pega uma pedra grande, uma pedra pequena, taca os dois no mar, afunda os dois. Gordo é gordo. Então vamos falar pra essa galera aí que às vezes a pessoa é um pouquinho gordo, um pouquinho gordinho e tal, e sofre. Quais as vantagens, principais vantagens de ser gordo? Vontade de ser gordo. A vantagem de ser gordo? Você sempre vai comer bem. Come bem. A pessoa, se ela gosta de você, não come bem, não tem 9 horas. Você sempre vai comer bem. Come bem. Vai na casa de alguém, tem tal coisa pra comer. Tá bom, já tá ótimo. Come bem. Você sempre vai comer bem, a gente não tem alergia. Você sempre vai comer bem. A gente come de tudo, filho. Você come de tudo que vem na frente. Você não vai ter alergia. Ah, tem alergia a amendoim. Falo, meu Deus, já sem amendoim? Amendoim maravilhoso. Meus? Não, alergia camarão. Pizza. Não tem, nunca, graças a Deus. Deus fez eu pra comer de tudo. Alergia a X tudo. Não tem, nossa. Não tem. Se eu posso comer, você tá quase passando mal, dá um jeito. O organismo já tá trabalhando porque aqui, ó. Consome, dá meia horinha depois. Você pode ver. O gordo, você dá comida pro gordo. Ele come, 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 come. Nossa, cara, nossa, não vou comer mais. Espera meia hora. Vou terminar uma fominha agora. Quantas refeições você faz por dia, Gui? Ah, quando eu tô empolgadão assim? Café da manhã, que não, parece café um da... almoço que eu já vi. Meu café, hotel. Meu café. Não, não, café da manhã. Ele acha que tá nos Estados Unidos. Mas claro, é lá que eles são. Faço um cafezinho preto pra dar aquela, né, uma rebatida. Tomo meio copo d'água antes pra dar uma limpada no organismo. Acordei, viu? Água. Dá aquela, Pão caseiro. O estômago já tá aqui, ó. Vou trabalhar. Daí faço pelo menos 2 ovos. Ovos mexidos. Pãozinho. Eu pego o pão, passo uma manteiguinha nele, esquento na frigideira. Pãozinho dos dois lados. Eu gosto do francês. Pegar o francês, passar a margarina mesmo aqui, ó. E pôr na frigideira. Não naquelas coisas de chapa. Pôr na frigideira e segurar com a mão aqui, ó. Queima os dedos aqui. Tem assim, 2 tipos de gordura. Que é manteiga e o bacon. E a farinha branca do pão. Fica aquela massinha no bacon. Não, então. E vai tudo. Vai tudo. Você bota ali, esquenta. Depois joga o ovo dentro. Passa uma maionese, um requeijão no outro lado. Meu café da manhã é a primeira refeição. Então tem que ser a melhor. Né? Almoço. Aí o almoço. Quando eu tô fazendo almoço, fica me dando vontade de comer. Não vê a hora da carne tá pronta. Deixa eu experimentar. Você não põe um molinho, você põe um pedaço de carne. Quase bom. Eu vou lá dar umas cutucadas, umas bolachas, um negocinho. Antes do almoço? É. Daí na hora do almoço tem que ser arroz. Isso aqui não pode faltar. Ali eu falo, esse dia eu abri o armário e falei, cadê a farinha? Precisa de farinha de mandioca, farinha de milho, alguma coisa. No meio da comida. Adoro. E daí muitas vezes eu compro ela pura e faço a minha farofinha, entendeu? Então é arroz, feijão com caldo bem grossão. Preto ou branco, não importa. O branco tem que botar um pouquinho de massa de tomate, que ele dá uma corzinha. Tô dando água na boca, tá dando fome, já. Café das três. Café das três? É, o café das três eu lavo às 3, porque se eu almoço 12h30, 2h30 já bate aquela fome. Já. Daí eu faço uma coisa diferente, faço um ovo inteiro, com a gema mole, se molhar o pãozinho. Ah, é bom, gostoso, hein? Vai dizer que não, é bom. 3 horas da tarde. Não, ovo eu como por dia, no mínimo 6 ovos, por dia. Meu Deus. É o melhor alimento, né? Depois do leite materno, como a Aline ainda tá grávida, não começou a dar leite ainda, então não posso tomar. A esposa do Gui tá grávida e a barriga dele tá maior que a dela. Não. Você já tá com 9, ela tá com 5 mesmo. Agora vamos falar da janta.
que é a hora do banquete. Não, e tem o café ainda das 6, você toma café das 6? Você vai comendo, você não, você vai, que se come. É, você vai comendo. Não fica um buraco do dia. Ah, fez um bolinho. Você comeu ali na hora do café, enquanto tá todo mundo sentado na mesa. Você se levanta, vai pra sala, vai ouvir. Você passa, vê o bolo marcante, vai comendo. Então você come de 3 em 3 horas. De 3 em 3 horas, que diz que não engorda. Agora vamos falar da janta. Agora vamos falar da janta. Pai de família saiu, trabalhou o dia inteiro, chegou de noite na casa, a hora da janta. A Aline já dá umas adiantadas, ela, né? Ela sempre faz a janta, então ela deixa um negocinho, franguinho, um arroz, feijão, uma farofinha, tem que ter. Tem que ter. Saladinha, eu adoro salada, eu gosto de salada. Eu gosto também. Mas gosto bastante. Saladona, tipo, alface, tomate, mas tem que ter mais de 4, 5 verduras. Mas tem que ter mais de 4, 5 verduras. Tudo picadão, vinagrão, óleo, não azeite não, óleo. Ele consegue deixar a salada gordura. Óleo, limão. Eu gosto de limão. O limão é bom porque ele dá aquela derretida na gordura. Tem o sabor da gordura, mas ele tá mais leve. Não é uma gordura saturada. Porque a gordura saturada é a gordura frita. Você falou tudo isso e o pessoal quer saber agora. Na hora da cagada. De sair o negócio. Tá, isso tudo tá dentro de você. Isso. Eu costumo falar que eu não cago. Eu boto as crianças pra nadar. Que no mínimo nasce uns 3 ali. E cada dia é um sinal, tipo sinal japonês. Um dia eu coloquei um ponto de interrogação. Foi mais lindo, um pontão. Eu gosto de chamar a Aline. Eu gosto de chamar a Aline, vem, vem, Aline. Ela, não. Venha, olha aqui. Faz umas coisas bonitas assim, sabe? O intestino não sabia o que tava acontecendo. O cocô geralmente sai milho, do Gui sai uma ceia inteira. E você não tem medo disso todo dia lá na frente dar um... Algum prejuízo, né? Não, de mas saúde, né? Não, mas assim, eu como, você come, você tem que, de vez em quando eu faço nada, mas você anda, eu ando. Vai então. Ter geladeira? Eu ando pra caramba, cara, corre o dia inteiro, só que o tanto de caloria que eu gasto, não supra tanto que eu como. É tipo assim, você tem que fazer uma dieta de 2.000 calorias, eu como umas 10 por dia, gasto mais 5 andando, fica 5 ali. Eu sempre vou estar gordinho. E eu já pensei, vou emagrecer, mas a minha família me ama assim. A Short adora, a barriguinha, ela abraça, dorme. Era isso que ia falar. A Orline, uma das vantagens do gordinho é ser fofinho. A encoxada do gordinho. Não, é sensacional. Não. Viu, mas o Alorino tem uma barriguinha, dá pra sentir. Não, aí, né? Não é bom, mas aí. Ele encaixa nas costas aqui, ó. Então. E gordo é feliz. E gordo é feliz. Trouxemos Guilherme Zico hoje, meio de mato, fit Guilherme Zico, para falar sobre gordofobia. Obviamente que as pessoas se sentem ofendidas por ser gordo. Me chamou de gordo e taraná, taraná, taraná. Tem todo direito. Mas é sempre quando evolui, né? Porque o gordo agora evolui. Porque, ó, plus size, né? A gente tem vários modelos plus size. Eu já fiz trabalho de plus size. Achei, cara, eu me senti um... Atenção, senhoras e senhores. Ele que pesa 80 quilos só na perna. Guilherme Zico, estudante de pedagogia. Olha só. E é isso que tá mudando, né, cara? Eu sou gordo, eu gosto de ser gordo e tem uns gordinhos bonitos. A gente tá se cuidando cada vez mais. Tem uns gordos que eles ficam tão retraídos por causa disso, mas eles acabam se retraindo. Não quer mostrar, cara. Você não tem que ter vergonha. O gordo consegue ser sexy? Porque o Digão, amigo nosso, uma vez contou que pegou uma gordinha. Uma... Exagerado. Ele é muito magro. Diz que ele pegava nas bordas aqui, sim, ó. No catupiry. Mas a pizza quando tem borda que eu tô pedindo, é mais gostoso. Não, o gordo consegue ser sexy. É mais engraçado. Na hora de um neto dar um burucutuco e tal, 50% das vezes ali ele dá umas risadas. Do nada. Assim. Sério? É. Se você for em cima. Não, nem mata. Não, você tem que segurar aqui, que se você soltar o peso, ela sai. Eu já sinto que estou prejudicando. O Gui tem uma performance no show dele, você tem que ir assistir. Quem não isso conhece... Mesmo. Como é o canal do teu show, Gui, para quem quiser contratar? É Bariátrica Tô Fora. Bariátrica Tô Fora. Gordo. Hashtag ajuda o gordo a estourar. Saiu o Guilherme lá no Instagram, como é que tá no Instagram? Arroba Guilherme Zico. Mas arroba de arroba? Só lembrar, arroba redondo, redondo, bola. Arroba Guilherme Zico. Quantos arroba? É um só. Um arroba Guilherme Zico. Primeiro gordo que aparecer de azul, lá sou eu. Roupa pra gordo, é mais difícil achar. É mais difícil. Eu mesmo compro. Eu compro só um tipo de calça e compro naqueles do China, sabe? Aquelas lojinhas desse shopzinho que tem o último. Sempre a última loja tem um chinesinho lá. É, vamos aproveitar, amigo! Eu preciso de uma camiseta aí pra extra G. Tem bastante, pega aqui, ó. A roupa dele só quer tipo tudo errado. Por isso que é bom de você comprar, que nem eu uso 48 na loja do China. Tem bastante, pega aqui, ó. Se eu for numa loja da Renner, um 54 não entra.
É verdade. Eles iludem. É elastano, então, né? Então os números é errado. E daí lá eles têm G1, G2, G3, G4 e lá vai o gente, né? 4 Guilherme, 2 Guilherme. Moral da história. Guilherme, um recado pra pessoa que às vezes não é feliz sendo gordinho. Tem que ser um gordinho, tem pra dizer pra outro gordinho. O que eu tenho pra dizer pra você é simples. Para de ouvir o que os outros falam de você e seja feliz. E seja feliz. Você tem que se valorizar. Deus, ele te ama assim do jeito que você é. Então se o pai que é o pai ama a gente do jeito que a gente é, por que você não vai se amar, cara? Por que você não vai se amar, cara? Eu me amo e amo quem me ama e amo até quem não gosta de mim. Tamo junto. Só de você acordar já é uma alegria. Vai na praia. Seja feliz. Você que é gordo, a gente é feliz e tem que ser feliz. Fica a dica do gordo. Segue nós lá e vamos estourar. Beleza? Ei, Matheus. Peraí. Ô, churrasco? Mas não é aqui que vai ser o churrasco? Aqui? Vai depois. Jogo depois, rapaz. Não, mas, hein? Não, eles falaram que tinha a pizza. A pizza, pelo menos a pizza. Hein, mas, ei, bota aqui, não. Ô, a pizzazinha, toma. Pelo amor de Deus. Ei, uma pizza.